Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui comigo está tudo bem. Estou muito feliz com meus pintinhos. E ele está muito espertinho, olha eles aí. Agora é hora de cuidar dos pintinhos. Todo dia de manhã eu faço essa rotina. Tirando eles daqui, pondo aqui no balde. Limpar aqui. Que tá sujo. Vamos limpar. Acho que tá essa caixa aqui. Limpar porque não vai ficando sujo demais. Eu já não tô com a garganta muito boa, não, gente. Se pó não chove, né? A gente fica com a garganta irritada. Ô, pessoal, se você estiver gostando dos meus vídeos, se inscreva aí no meu canal, ok? Deixa aí um joinha aí, tá? Ficarei muito agradecido. Agora vocês vão passar pra cá, meninos. Isso. Pronto. Agora eu vou colocar comidinha nova pra vocês. Vou pegar a comidinha deles ali. É a comidinha deles. Vou pôr aqui pra eles. Aí, opa, a boca do saco tá fechada e não vai, né? Peraí, já vai a sua comidinha. Ó, criar pintinho assim sem a galinha, gente do céu, tarefinha meio difícil, mas vale a pena. Ó, aí, meninos, ó, tem que fazer assim porque eles... Eles vão... Olha lá, vai comer, vai. Agora eu vou trocar a aguinha deles, ó. Sujeira que tá. Vamos lá trocar a aguinha deles. Vamos comigo, pessoal, trocar a aguinha deles. No tanque. Aí, tô. Aguinha limpinha pra eles. Pronto! Aí, gente, meus pintinhos, já tem o primeiro vídeo deles no canal, e eles estão aí, ó, espertinho. Hoje tá, acho que uns 5 dias hoje, eles estão com 5 dias hoje, né, meus filhinhos? Vai comer, vai. Quer comer? Você já comeu. Então, pessoal, é isso aí. Se inscreva aí no meu canal, ative o sininho, tá bom? Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.